Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias, nesta segunda-feira, dia 20 de março de 2023. A partir de agora, você interage aqui junto conosco através do nosso WhatsApp, que é o 997824426. 997824426, está aí na sua tela para você interagir e participar aqui junto conosco, tá? Vai compartilhando aqui o nosso programa, edição de hoje, através, né, das nossas redes sociais. Se inscreva aqui no nosso canal, clique no gostei e ative o sininho. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente, meu povo! Olha, nós começamos o nosso jornal de hoje falando da jovem de 18 anos, a jovem moradora do bairro Planalto do Sol, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Teve um mal súbito nesse final de semana, não resistiu, mesmo sendo socorrida, não resistiu e veio a óbito. Caso esse que está repercutindo bastante aqui na nossa cidade, né? Muito jovem, né? 18 anos, como eu disse, essa moça, a Ellen Alencar. Foi por volta das 10h30 da noite de sábado. Ela estava na casa de uma amiga, começou a passar mal, a ter falta, né, de ar. E ela sentou-se do sofá, mas momentos depois, segundos depois, ela já perdeu aí os sinais vitais. A jovem foi socorrida, levada até o PS aqui de Santa Bárbara do Oeste. Como eu disse, não resistiu. E o sepultamento vai ser hoje, né, segunda-feira, 1h da tarde, no cemitério Parque Gramado. Há suspeita de que ela teve um infarto, né? Olha aí, 18 anos. Há suspeita de que ela teve um infarto. Agora nós vamos aguardar aí os próximos exames para ver se realmente foi ou não. Que triste, né? Para a família, né? Para os pais, a jovem. Não se sabe se ela tinha algum problema cardíaco, algum problema de coração, né? O que nos chama a atenção é a idade dela, né? A idade de 18 anos, né? E ter um infarto aqui, um suposto infarto nessa ocasião. Meus sentimentos aí a todos os familiares. Vamos lá para o acampamento presbiteriano aqui de Santa Bárbara do Oeste. É um bairro de chácaras, apenas duas ruas tem ali, né, que forma um U. E nós chegando no bairro, nós notamos que uma das ruas está em perfeitas condições, foi feita a manutenção. Mas a outra rua paralela, veja aí como que tá, ó. Cheia de buraco, as crateras que se formaram em virtude das chuvas e as manilhas todas entupidas. Rua estreita, já teve até veículos que caíram nesses buracos fundos aí, né, que dá acesso à entrada das chácaras, das casas. Olha aí a situação, para passar por aí é difícil, hein, meu amigo? Para passar por aí a situação é de calamidade. Então a gente pede aqui para que a Secretaria de Obras, para que a Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste dê uma atenção aos moradores ali do acampamento presbiteriano, hein? Olha aí, ó, seguindo ali pelo Santa Alice, a estrada do Barreirinho à direita, passou pelo Parque Eldorado, passa em frente ao condomínio Bosque dos Pássaros e você já chega ali ao acampamento presbiteriano. Pessoal de chácara revoltado, hein? Porque o carnê do IPTU chegou e a primeira parcela vence quando, Nilson Araújo? Vence hoje, hein? Então, o munícipe, ele tem que pagar e tem que honrar, claro, com os tributos, mas principalmente o município tem que converter isso, né, na benfeitoria para o cidadão. Para o cidadão. Olha o estado que está. Quando chove, fica alagado. Chove, enxurrada, leva tudo, as pedras acabam entupindo aí, né, essas manilhas e a água acaba fazendo isso, indo para o meio da rua. E quem que sai das chácaras, quem consegue sair, se precisar chamar uma ambulância, um setor de emergência, a polícia que seja, é dor de cabeça para os moradores saírem e também para entrarem no bairro, hein? Então olha aí, puxãozinho de orelha
para a Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste. Vamos lá, meu povo, vamos lá, minha gente. Vamos ajudar a população, os moradores do acampamento presbiteriano aqui em Santa Bárbara do Oeste. Olha, nós temos imagens que nós capturamos, a nossa produção. Na sexta-feira, nossa equipe esteve em São Paulo, veja só, para receber das mãos do deputado Celso Russomano um carro zero quilômetro para o PROCON aqui da cidade, para ajudar na fiscalização dos órgãos de defesa do consumidor. O deputado Celso Russomano, eu estive acompanhando, inclusive, juntamente com a coordenadora do PROCON, a dona Érica, que esteve lá junto conosco, e na oportunidade foi solicitado, além desse carro que já veio para Santa Bárbara do Oeste, foi solicitado aí mais R$1 milhão para a saúde de Santa Bárbara, R$500 mil para o deputado Celso Russomano e mais R$500 mil ao intermédio do deputado estadual Jorge Wilson, do Xerife do Consumidor, totalizando R$1 milhão para cirurgias eletivas. É uma grande conquista, sem sombra de dúvidas, para a cidade de Santa Bárbara do Oeste. Parabéns aí ao PROCON, porque o PROCON é um órgão que fiscaliza, que defende o consumidor. E não é só na área, no setor que compete à indústria ou comércio, não, viu? Isso é também... é o setor que é um órgão que fiscaliza também a saúde, sabia disso ou não? É, a saúde, a educação, o saneamento básico, tudo que envolve a defesa do consumidor, a lâmpada, né? A energia que agora está sendo transmitida para você em casa, que está nos assistindo, tudo que envolve o consumidor é um trabalho que o órgão competente, PROCON, faz aí em todas as cidades. E para Santa Bárbara do Oeste, esse veículo vai ser de grande valia, pode ter certeza disso. Então, parabéns aí pela conquista. E vem aí novidades também, né? No setor administrativo dos PROCONs, outras emendas. Essas emendas, um veio para Santa Bárbara, mas no total foram de 202 veículos. Nesta sexta-feira, foram entregados 87 veículos para outros PROCONs de outras cidades aqui do estado de São Paulo. Parabéns ao deputado federal Celso Russomano, do Republicanos. Minha gente, obrigado pelo carinho, obrigado a você que nos acompanha aqui no nosso jornal, o Jornal da TV SB Notícias, sempre defendendo você, sempre ouvindo o nosso povo através do nosso WhatsApp, que é o 997-82-4426. E amanhã a gente volta. Conte conosco, porque mexeu com você, mexeu comigo.